Agora a gente está marcando aqui. Marcando aqui. Essa marcação aqui é uma marcação que a gente vai. Onde vai ficar o apoio na região do joelho. Mas essa marcação aqui no meio é onde nós vamos cortar ele. Para tirar. E aqui para depois para não perder a marcação, o corte. E depois vai ser unido essa região aqui para poder encher com gesso. Aí a gente vai fechar aqui para o gesso líquido não sair todo. Só vai precisar de um pano para lavar a mão enxugando, vai? Aqui a gente vai começar a cortar aqui agora, ó. Então a gente está cortando, é uma faca afiada, É. mas a gente está cortando em cima do couro. O pai deve estar tenso. Ó, Eu? vou cortar ali, ó. Eu? Jeito nenhum. Pena. Você lá junto. Eu tenho que deixar ligado, a não ser que você queria pedir ligue, né? Professor, posso falar? Não mostre o gesso pra ele, não, tá? Ele é capaz de desmaiar a ele mesmo, certo? Gesso. Mesmo sabendo que é pro molde, entendeu? Pra ele, não tem problema nenhum, tem nada a quebrar aí, graças a Deus. Mas ele vai, pode passar mal. Eu não. Pô, cara é flamenguista, pô. Botafoguinho. Tá vendo? Quer ver isso aí alguma coisa? Nossa, precisa só me chama, né? É. Prontinho. Ah, tá com tudo, né? Prontinho, tá aqui o molde que a gente agora vai. Vai encher com gesso e depois vai fazer a órtese, ok?